Fala pessoal, tudo bom? Sejam bem-vindos, estamos começando mais um curso aqui na DevMedia e hoje nós vamos aprender a implementar um CRUD utilizando o framework Laravel. Beleza? Então, vamos lá! Olá pessoal, tudo bem? Sejam todos muito bem-vindos a mais um curso aqui na DevMedia. Meu nome é Fagner e nesse curso nós vamos aprender a implementar um CRUD utilizando o Laravel. E esse nosso CRUD vai ser um CRUD de imóveis, onde nós poderemos, ao clicar no botão adicionar, cadastrar um novo imóvel com sua descrição, preço, quantidade de quartos, o tipo deste imóvel, a finalidade deste imóvel e o seu endereço. Então vamos cadastrar aqui um imóvel. E clicando no botão cadastrar, nós somos redirecionados para a nossa tela principal, onde o nosso imóvel ele é listado. E o nosso CRUD ele tem todas as funcionalidades básicas, como o método para adicionar novos imóveis, como a gente acabou de ver, um método para editar este imóvel, clicar no botão de editar, ele altera seu tipo, um método para excluir um imóvel, quando a gente clicar, nós somos redirecionados para uma tela onde vai listar todas as informações do imóvel para a gente ter certeza que deseja remover este imóvel. Clicando no botão remover, o imóvel ele é removido do banco de dados. E um botão para visualizar todas as informações do imóvel, ok? Nosso CRUD ele tem também o recurso de paginação, onde por padrão vão ser listados apenas dois imóveis. Então, como temos quatro imóveis listados, ele vai exibir aqui duas páginas. Temos também a funcionalidade para buscar o imóvel pelo nome da cidade. Então, temos um imóvel aqui de São Paulo, Salvador e dois do Rio de Janeiro. Então, se eu digitar aqui Rio de Janeiro, ele vai listar apenas imóveis do Rio de Janeiro. E podemos também listar os imóveis de acordo com seu tipo. Então, aqui nós listamos todos os imóveis dos tipos apartamento, kitnet ou casa. Tipos só apartamento, então são listados os imóveis apenas do tipo apartamento, apenas do tipo casa e apenas do tipo kitnet. Então, este é o projeto que nós vamos desenvolver ao longo do nosso curso. É um CRUD de imóveis, onde a gente vai cadastrar os nossos imóveis. Poderemos também editar, excluir ou visualizar este imóvel, pesquisar um imóvel pelo nome da cidade e a listagem dos imóveis possui o recurso de paginação, ok? Tudo isso utilizando o framework Laravel com banco de dados MySQL, beleza? Então, eu espero vocês na próxima aula, onde a gente vai iniciar o desenvolvimento do nosso projeto, beleza? Então é isso, um abraço e até a próxima aula!